Olá pessoal, estamos aqui na usina da Nevada Energy, a distribuidora e também geradora de energia elétrica aqui do estado de Nevada, visitando essa usina fotovoltaica aqui maravilhosa, que também tem para cada megawatt de energia solar fotovoltaica instalada aqui, 1 megawatt de bateria. Então são usinas com grandes quantidades de sistemas de armazenamento de energia elétrica e o objetivo é gerar energia limpa e renovável para o estado de Nevada e outros estados aqui da região e também ter as baterias para apoiar quando passarem nuvens, quando você tem o final do dia, o começo do dia, o suporte para manutenção da geração de energia nos horários de maior demanda. Então esse tipo de projeto, esse tipo de operação por mais longo prazo da solar fotovoltaica com uso de bateria é o tipo de tecnologia que a gente pode ter no Brasil com melhorias na regulamentação, né? Por isso é importante essa comitiva que está visitando o sistema, a ANEEL também representada, empresários do setor, para conhecer essas tecnologias e poder trazer isso para o Brasil. So Danny, you're here representing Nevada Energy. Thank you so much for having us here. I also wanted to thank Apex Brazil from the Brazilian government for helping us to get to know your power plant. Can you tell us a little bit about the power plant here? Sure, and I appreciate you coming, and we really enjoyed having you guys out here, and it's interesting to share kind of what our experiences are with different people and get your perspective on what we're doing. So this project here is 150 megawatt solar, and we have 100 megawatt, 400 megawatt battery that was provided by Tesla. We expect to go commercial by the end of the year, and this will be to serve Nevada customers. So everybody from Vegas to Reno will benefit from this power. So appreciate you guys coming out here though. Excellent. Thank you very much and congratulations for the work. We hope to see many of these power plants, solar plus storage, coming Let's up. Not only in the US, but also in Brazil. Awesome. Thank you. Thank you.